O futuro costumava ser tão claro quando eu estava revivendo o passado. Quando eu sento no qual fui embora, isso acabou. A partir dali, eu só pude me basear no plano e nas visões. Eu sabia que o Jack viria até mim. Já tinha visto isso. O que eu ainda não sabia era por quê. Ou como terminaria. Aí está ele. Você tinha razão. Minhas visões do futuro nem sempre estavam claras, mas elas não mentem. Falando em mentiras, o Joyce está dizendo que descobriu a máquina do tempo do irmão. Estamos procurando ela há 17 anos e ele a encontrou. Parece ser improvável. Ainda sabíamos que ela estava em algum lugar e não sabemos o que o irmão dele contou para ele. Se ele realmente localizou a máquina do tempo, por que veio aqui te contar? Sinto que ele quer te enganar. Talvez, mas a máquina ainda está por aí. E temos o interesse de encontrá-la. Caso Jack saiba, tenho que conversar com ele. O Sr. Joyce poderia ter respondido a essa pergunta. O comportamento e conhecimento do William fizeram dele um perigo. Aquele jovem nervoso vai cooperar mais do que um irmão? Você se lembra do Jack como um amigo próximo, mas isso prejudica o seu raciocínio. Não leve para o lado pessoal. Não foi. Então não se esqueça porque estamos aqui hoje. Depois do que aconteceu, precisamos reafirmar ao nosso pessoal que estamos no controle. Você é o homem capaz de conquistá-los. Deixe-me cuidar do Joyce, para você se concentrar no seu discurso. Sei muito bem o que está em jogo aqui, Martin. A doutora Sofia Amaral tinha assumido nosso departamento de pesquisa de Cronon após o acidente do Dr. Kim. Ela era a única que poderia pensar. Sr. Joyce está à nossa espera lá embaixo. O que essas coisas estão fazendo aqui? Devia estar tudo pronto. Está tudo sob controle. Você e a microgestão de novo. Não mexe um músculo. Melhor a gente ir. Olha só pra você. Queria ver de perto o estilo de vida de quem é doentio e traidor. E foi um convite tão simpático. Como vai querer lidar com isso, Paul? Eu ainda poderia tentar botar juízo na cabeça. Ou ia deixar o Hatchley dar pra nada me distrair da liderança da Monarch. Já fui ao passado. Tentei mudar as coisas. Me responda, Paul. Já cheguei a confiar no Jack acima de qualquer pessoa. Era minha única chance de fazer ele entender a verdade. Como assim? Ninguém conseguiu ver a porra! Mas sem a minha presença pro discurso, meu império começaria a desmoronar como um castelo de cartas. Eu acredito que as esperanças também venham acompanhadas dos equívocos. E como nós dois já estamos bem cientes, Sr. Joyce, os equívocos costumam vir sempre junto com as catástrofes. E isso me traz a você.
Não é mesmo, Sr. Joyce? Mas Migo seria uma causa perdida. Morto a 7 palmos, junto com o resto do meu passado. Essa noite teremos uma comemoração. Uma comemoração em face da escuridão. Prometi a vocês que estaríamos preparados. A Monarch ficaria cada vez mais forte com a minha presença. O plano evoluiria conforme o esperado. Não passamos por tudo isso para perder o foco agora. Vai conversar com ele, descobre o que ele sabe. Dá um jeito nele. Seu coração é mole, magnata. Sei que você quer transformar isso no pessoal, Jack. Mas isso já tá lá no passado e... tenho que me preparar para um discurso. Já vi onde tudo isso vai dar. Eu vi o fim do tempo. Escapei dele, voltando até 1999, onde tudo começou. Eu tentei mudar as coisas, mas ao tentar, acabei fazendo com que elas acontecessem. A Monarch andou se preparando para isso. Existe um negócio chamado Protocolo Salva-Vidas. E ele pode salvar a gente, pelo menos alguns de nós. Você tem sido a carga por todos esses anos, Martin. Mas vamos deixar uma coisa clara. Esse barco ainda é meu. Não, com clareza. Precisa do seu tratamento. E você vai? Eu? Indo a uma festa? Vamos juntos, se quiser. O que você quer? Uma declaração. Há pessoas do nosso grupo que foram longe demais. A situação ficou muito violenta. E a violência foi causada por Jack Joyce. Perdemos o contato com o transponder do Jack Joyce. Só preciso encontrá-lo. Se afasta da van agora! Não! Não! Ele se foi! Eu quero que todas as unidades capturem. Ele está armado e é perigoso. Respire. Tratamentos. Eles estão perdendo o efeito. Eles estão bem. Não. Eu preciso trabalhar em algo diferente. Você devia curtir um pouco hoje à noite. Você está trabalhando demais. Eu estive realizando testes nas anomalias temporais. Elas estão aumentando em frequência e duração. Elas vão se dissipar. Já te disse isso. Você precisa considerar que talvez o que viu está errado. Não está errado. Eu preciso me preparar para o meu discurso. Sofia. Não devia se preocupar tanto.
nem tocou na sua bebida. É, eu acho que eu não sou muito fã de encher a cara. Ah, você teve um dia ruim? É, eu também. Como assim? Tem coisas que acontecem no meu dia, eu juro. Uhum. Tivemos que lidar com uns assuntos internos. Assuntos internos? Uhum. Ai, você vai me deixar aqui boiando? Vou sim, é interno. Charlie. Tudo bem. Tá bom. Eu ajudei a capturar um traidor hoje. Traidor? Então aquela confusão toda foi por isso? É. Foi eu. E quem era? Tipo, hã? E quem era? Quem era quem? Quem era? É. Eu não posso. Eu não tenho a liberdade pra falar sobre isso. Foi você que puxou o assunto. Monarch e os seus dramas. É. Eu acho que eu vou ter que te deixar de fora dessa vez. Desculpa. É sério. Foi mal. Bom, eu só achei que você talvez quisesse compartilhar comigo, sabe como é? Bom, eu preciso ir ao banheiro e eu vou te deixar de fora dessa vez. Vai dar um rolê. É. Vai beber tá também. Bom. Tudo bem. Tá legal. Eu só... Capturamos, senhor. Estamos indo. Obrigado pela arma. Doutor Amaral. Ah, Martin. Eu preciso da sua ajuda. Ele escuta você. O Paul. É mesmo? Eu acho que estamos com problemas e ele não está vendo. Ele se recusa a ver. Nem imagino por quê. Conheço você e sei que nem sempre concordamos, mas sei que se importa com a Monarch. E com o que acontece. E se nós estamos chegando ao estado zero, precisamos fazer alguma coisa. E o que nós podemos fazer? Sabe o que podemos fazer. A verdade, Sofia, é que não importa se o Paul vai me ouvir. O problema é que eu não vou te ouvir. A sua abordagem desse assunto é um tanto quanto contraproducente. Enchendo a cabeça do Paul com o seu alarmismo, distraindo-o com o seu... apocalípticos. Sinceramente, eu amaldiçoo o dia em que ele te deu qualquer função desta companhia. Porque, como você disse, eu me importo com a Monarch. Por que você se sente tão ameaçado, Martin? Eu pareço mesmo ameaçado. O que está acontecendo? Nada. Estávamos só conversando. É melhor se preparar para o seu discurso. Aproveite a noite, doutora.
Ei, você é o Crocker, não é? Ei, Crocker! Crocker! Preciso dar uma cagada. Porra, por favor, Crocker! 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 Porra, Crocker! Ai, meu Deus. Olha ali. Onde? A mulher com o colar. Eu aposto meu dinheiro nela. É uma boa escolha, mas eu vou ter que apostar no Ryan Gosling, que tá ali conversando com George Clooney. Usando as abotoadoras chiques, falando sobre ações. Richard, mas onde é que você estava? Eu não achei o meu convite. Ai, meu Deus, você sempre perde as coisas. Eu não estou perdendo nada. Opa, lá vem o drama. É. Uau. Ah, olha lá, vai ela. Não. É isso, eu falei. Não. Droga, por que você eu tô me deve de uma tanto? Azeitona? Eu acho que eu não consigo. Bebe mais aqui. Beber. Eu acho que não, eu não. Não, regras consigo. São regras. Regras são regras. Regras, porra. Você me deve outra azeitona. Tudo bem. Tá bom. Tá bom. Vou mandar ver. Ai, no fundo eu odeio tudo isso. Você consegue, garotão. Eu sei que você consegue. Obrigado pelo apoio. Mandou muito bem. Obrigada. Eu só não queria estar perdendo de tanto. Você quer dar uma volta? Sim. Tá bom. Ai, vamos. Eu vou levar a minha espada. Ai, vou levar a minha também. Crocker, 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 Crocker. Oi. E aí, cara? Crocker! Crocker, e aí, cara? Ei, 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 ei. Se eu entrar aí, você vai se arrepender pra caralho. Olha só, cara, isso é um mal entendido do caralho. Eu vou sair amanhã. Eu vou falar bem de você. Vou ajudar você a subir na empresa. Só tô te pedindo para me deixar dar uma cagada. Encosta na parede. Porra, obrigado, cara. Muito obrigado. Vamos lá. Anda logo, vamos. Vamos, vamos. Você é o cara. Obrigado. Cala a boca. Pra trás, devagar. Tá. Importa de termos ido embora, né? Pra falar a verdade, no começo eu não tava muito empolgado pra ir. Então, por que você foi? Eu acho que foi porque alguém torceu o meu braço. Ah, sim. Mas que porra é essa? Parece um dinossauro usando um capacete. É exatamente isso que parece. O quê? Ei, onde a gente tá? A gente pode ficar aqui fora? Sim, com certeza. Tá bom. Tudo bem. Então, o que você faria hoje à noite se eu não tivesse ido? Como assim? Se eu não tivesse ido à festa com você? Bom, eu não teria cancelado meus outros planos mais importantes. Ah, eu teria voltado ao trabalho. Você não acha que trabalha um pouco demais? Acho, mas Boa resposta. Não, eu quero dizer é que não me parece trabalho, sabe? Eu me sinto conectado. Eu me sinto ligado a tudo. Você trabalha o tempo todo. Na verdade, na maior parte do tempo, você tá lá também. Então, você não acha que trabalha demais? Talvez. Sei lá. Eu não sei. Eu acho que sim. Eu adoro trabalhar. Eu não sei. Pode falar aí mesmo! Seu filho de uma puta! Ei, calma aí! Você só precisava me deixar entrar no laboratório. Você se voltou contra a Monarch. O que eu ia fazer? Você não tem ideia do que está acontecendo, não é? Tenho que entrar naquele laboratório. Tem uma coisa que eu preciso lá.
O protocolo salva vidas. Você trabalha com a Beth Wilder, já te vi antes. Conhece ela? É por causa dela que tô aqui. Você ainda precisa dessa arma? É. Anda, vai logo. Você é muito gentil. Aqui em cima. Ah, tá. Tudo bem. Tá, pode deixar. Eu abro. Parece que vocês não sabem fazer isso. Eu tenho esse talento especial. Que bom que ele é tão reconhecido. De nada. É isso aqui? O que é aquilo? Você sabe quem eu sou? Martin Hatch, a outra metade do Paul. O que você quer dizer com isso? Eu trabalho para o bem da Monarch, cuidando de casos que o Paul acha arbitrários. É o assistente dele. É um pouco mais complicado que isso. Mas não parece. Agora posso me sentar aqui e expressar os meus pêsames pelo seu irmão e você pode mandar eu me foder. Eu poderia te dizer que o Paul não quer que você tenha o mesmo fim e você poderia mandar eu me foder de novo. Ou eu simplesmente poderia apontar a diferença entre o Paul e eu. O Paul é... Ele ainda tem muita esperança para o mundo, onde eu tenho uma abordagem mais realista. O problema é que eu acredito que a esperança induz ao erro. E nós dois estamos cientes, Sr. Joyce, de que os erros de cálculo podem causar uma catástrofe. O Paul é um homem muito perigoso. Praticamente um fanático.
E as coisas só vão piorar se ele continuar solto. E isso me traz aqui, Sr. Joyce. Talvez nós possamos chegar a um consenso. Quem era ele? Ele foi o meu mentor, lá na faculdade e depois aqui na Monarch. Eu tava em um mau caminho e ele meio que me ajudou. Consegui, mais ou menos, quer dizer, é um arquivo fantasma. É um resto de exclusão em massa. Alguém esteve aqui. Eu tenho um regulador de campo de Cronum. Peraí. Caralho, isso é o relatório da doutora Amaral. O que é isso? São os lapsos, eles... Eles estão ficando mais frequentes. O que é um lapso? Quanto mais frequentes os lapsos, maior a possibilidade de uma ruptura. Tá, e o que é uma ruptura? Do tempo. Estado zero, ele para e ele não recomeça mais. E o protocolo salva-vidas pode nos salvar? Eu não faço ideia, mas o regulador de tempo do Cronum é o cerne da tecnologia temporal da Monarch. Tudo é baseado nele. E ele tem alguma coisa a ver com o salva-vidas. Temos que ir. Espera. Não, agora. Por aqui, Charlie. Não faz isso. Você vai acabar que nem ela. Fiona! O laboratório é a prova de lapsos. Fica aqui. A prova de... Aonde você vai? Eu vi coletes de clones lá atrás. Precisamos deles. A segurança estava pesada no baile da Monarch. Você se arriscou demais naquela hora entrando no covil do leão. Se fosse para raptar a doutora Amaral, teríamos que fazer isso lá de dentro. Betty Wilder,
Não demorou pra confiar. Tínhamos interesses em comum. Só isso que vocês tinham? Era o bastante. Obrigado por vir. E eu achando que isso seria um resgate. Aposto que a história é boa. Conhece um tal de Hatch? É o braço direito do Serene. Ele tava aqui. Fez um puta discurso de como pretende acabar com o Paul. Espero que tenha dito não. Não confiei muito nele. Mas ele ainda me soltou, falou pra eu esperar uma chance. Te dei uma agora. Muito grato. Como estão as coisas? Acham que você tá preso. Todo mundo tá concentrado na festa. Até agora, seu plano louco tá dando certo. E a doutora Amaral? Não sei qual é a localização dela. Ela só pode estar aqui na festa ou no escritório do prédio de P&D da ilha. Vou fazer uma limpa pela festa. Quer dizer que você vai beber champanhe enquanto eu invado um prédio de alta segurança? Planejou tudo direitinho, hein? Eu guardo uma coxinha pra você. Nossa, então tá ótimo. O disfarce não vai durar a noite toda, mas posso ficar mais um pouquinho pra você sair junto comigo pela porta da frente. É o jeito mais rápido de ir ao prédio de P&D. Desativei a segurança na entrada posterior, mas vai ter guardas por lá. Minha veste estiver limpa. E Jack, você sabe o que tá em jogo. Não transforma isso numa vingança. Não vim atrás do Paul. Boa sorte. Ei, ele tá escapando! Isso vai doer amanhã. Meus poderes estavam aumentando. E eu estava aprendendo a controlá-los melhor. Foi muito bom. Quem foi que projetou essas portas? Teria que avançar mais rápido para passar. Oi, Beth. A barra tá limpa. E agora? Logo adiante, você vai ver a torre do radar. Me avise quando entrar. Tudo bem. Bem ficção científica e bem Monarch. Mas alguma coisa me diz que isso não é coisa deles.
Ah, você podia ter me avisado sobre isso, Beth. Beleza. Como faço pra chegar na torre do radar? Preciso dar um jeito de atravessar. Deve haver um jeito de atravessar. Vamos lá. Legal, já chega. Não sei como vamos explicar para as pessoas o que aconteceu atrás. Olha, só tinha os nossos funcionários lá. Podemos inventar o que quisermos, dizer que foi um acidente ou botar a culpa no Joyce. Verdade. Bem que ele podia levar a culpa pela confusão que causou. Quase estamos em... Por trás dele! Desiste. O tempo parecia destruído aqui. A linha do tempo do antigo canhão estava frouxa. Eu conseguia manipulá-la. Tá trancada. Ok, mais rápido na próxima. Mirar um canhão no lugar certo. Você ficará congelada. É, eu sei. É um risco. A patrulha da Monarch tem aquilo de lapsos. Aposto que também tem um desses no escritório da Doutora Amaral. Vou ficar de olho e tentar pegar um pra você. Para as pessoas o que aconteceu no cais. Olha, só tinha os nossos funcionários lá. Podemos inventar o que quisermos, dizer que foi um acidente ou botar a culpa no Joyce. Verdade. Bem que ele podia levar a culpa pela confusão que causou. O tempo parecia destruído aqui. O canhão inteiro parecia dissociado do tempo.
A linha do tempo do antigo canhão estava frouxa. Eu conseguia manipulá-la. Mirar um canhão no lugar certo. Andei pensando. As projeções da Monarch dizem que esses lapsos estão ficando mais frequentes. Se acontecer um enquanto estamos raptando a doutora Amaral... Você ficará congelada. É, eu sei. É um risco. A patrulha da Monarch tem aquele equipamento à prova de lapsos. Aposto que também tem um desses no escritório da doutora Amaral. Vou ficar de olho e tentar pegar um pra você. Aquele tal de Joyce se entregou desse jeito. Que loucura. É, mas ele tá preso a 7 chaves agora. Tomara que imitam a cabeça dele. É verdade que ele tem algum tipo de poder? Sabe como é, sem os aparelhos? É, é verdade. Aquele anormal é perigoso pra caralho. Ouvi dizer que o Hatch foi visitar ele. Ah, é? Eu não achei que um metido como ele teria colhões pra bater um papo com um cara como o Joyce. Franco-atiradores. Não. É o Joyce. Aquele lá do cais. Pelos lados. Valeu, Beth. Preciso chegar na torre do radar. Ok. A próxima parada é a torre do radar. Ótimo, mais um.
Finalmente. Beth, tô na torre do radar. Cadê o laboratório? Embaixo de você. É tudo muito secreto. O elevador vai lá pra baixo. Nossa, sério? Que é isso, o covil de um vilão do James Bond? Você não sabe de nada. Só não cai no tanque de tubarões. Droga. Legal. Fica. A noite de hoje é muito especial. Por anos nos preparamos para este dia. Anos de planejamento, desenvolvimento, treinamento. Para mim, pessoalmente, isso marca o fim de uma jornada de 17 anos e hoje emergimos das sombras. Nós aceitamos essa grande responsabilidade. O discurso está no ar. Vamos dar à Monarch o público que ela merece. O regulador de campo de Cronon. Este aparelho tem sido o centro das pesquisas sobre Cronon desde 2010, mas eu estou aqui para garantir que ele é mais do que isso. Este aparelho será a nossa salvação e, conforme prometido, ele está pronto. Para alguns não significa nada, para outros tudo. Fiquem tranquilos, pois na hora certa todos saberão. Nós estamos entrando em uma era volátil. Um grande perigo está chegando. Ele não pode ser prevenido, mas nós podemos ser protegidos e esta noite é uma celebração. Uma celebração em face da escuridão. Hoje nós celebramos porque eu prometo a vocês que nós estamos preparados. Preparados para o que há por vir. Preparados para fazer o que for necessário. Estamos preparados para sobreviver. Obrigado.
Bert, tô quase pegando o elevador. Vejo que o Paul ainda gosta da própria voz. Pois é, ele tá falando do plano de sobrevivência. O público tá adorando. Jack, a rede local de segurança tá acesa, eles sabem que você tá... Tá vazio! Nossa... Acho que isso está errado. Acho que isso está errado. Que porra é essa? Estivesse sendo drenado. Bem melhor. Pra que eles precisam desse tipo de coisa? O aparelho drenou meus poderes. Chamamos isso de neutralizador de Cronum.
preciso chegar ao escritório da doutora Amaral. O Serene mandou o Hatch me matar porque ele não queria risquinho. Ao ver o tamanho daquele lugar, eu comecei a entender a extensão desse plano. E isso me... Se o tempo vai acabar, pra que fazer tudo isso? O gráfico mostrava que todos os progressos tecnológicos da Monarch começaram em 2010. Foi na mesma época em que uma outra coisa aconteceu. O Marco Zero. Esse era o último. Escritório da doutora Amaral. Parece que é mais um pra cima. O alarme seria disparado assim que o lapso terminasse. Eu tinha pouco tempo.
porra é aquela coisa? Puta de merda! Foi moleza. Para que lado é o escritório da Amaral? Talvez eu consiga sair por aqui. Esse não deve ser o caminho típico dos funcionários. O escritório da doutora Amaral deve estar perto.
Nenhum alarme. Parece que ninguém sabe a confusão que eu causei pra entrar. Mandou bem, Beth. Thank you.
Esse é o escritório da Amaral. A doutora Amaral tinha tentado avisar o Paul. O fim do tempo estava chegando bem rápido. Faltava menos de 24 horas. O Sr. Serene acreditava que levaria anos para aquilo acontecer. Realmente, ele estava bem enganado. Parece que isso é o que a Beth queria. Ah, que merda. A Amaral tá na festa. O lapso não vai durar muito. Melhor achar um jeito de sair e ir pra festa.
Você roubou uma tecnologia bem... Manda conta. Eu sabia que o disfarce da Beth não duraria muito. Eu precisava chegar até ela na festa antes que fosse tarde. Armas feitas para funcionar em um lapso. O Paul tinha prioridades bem claras.
O tempo pode até acabar, mas não as armas. A armadura de combate da Monarch era pouco prática. O que eu peguei no escritório da Doutora Amaral era bem mais leve, como um modelo civil. Garagem. Parece que é assim que eu vou sair daqui. Ora, o que temos aqui? Vamos nós. Eu só precisava passar pela garagem. Parecia ser bem simples. O que eu vou fazer com aquele... Depois do que ele fez, imagino que ele já era, né? Puta merda! A todos os Jack Joyce escapou da custódia e se encontra na garagem do prédio de... Jack Joyce escapou da custódia. Ele deve ser neutralizado. Custa.
puta! Peixe vazio! Encontramos o Joyce! Esse alarme não vai facilitar minha vida nem um pouco. Tem que ter um jeito de sair. Droga! O alarme deve ter feito travar em tudo. Talvez dê pra desligar. Puta merda! Ok. É assim que eu gosto. Beth, achei aquele equipamento pra você, mas a doutora Amaral tá na festa. Pois é, acabei de vê-la. Quer ser meu? É, guarda uma coxinha pra mim. Tô indo te encontrar. O Serene terminou o discurso e já sabe que você escapou. Ele tá indo pra aí. Não esqueça o que a gente combinou. Eu vou dar trabalho pra ele, mas vá ouvindo a frequência da Monarch pra não atravessar o caminho dele. Ok. A gente se vê na festa. Ok, ok. O Joyce escapou! Puta merda, o Joyce! Atirador indo pra cima do inimigo! Última bala!
Achei aquele equipamento pra você, mas a doutora Amaral tá na festa. Pois é, acabei de vê-la. Quer ser meu convidado de honra? É, guarda uma coxinha pra mim. Tô indo te encontrar. O Serene terminou o discurso e já sabe que você escapou. Ele tá indo pra aí. Não esqueça que a gente... Não tô sozinho. A gente vem na festa. Que beleza. Beth, achei aquele equipamento pra você, mas a doutora Amaral tá na festa. Pois é, acabei de vê-la. Quer ser de honra? É, guarda uma coxinha pra mim. Tá. O Serene terminou o discurso e já sabe que você escapou. Ele tá indo pra aí. Não esquece o que a gente combinou. Não tô sozinho. A gente se vê na festa. Que beleza. Pra cima, vai! Ataque o homem! Que pariu! Encontramos o Joyce! Vamos entrar! Ele está atacando todos! Acabou. Beth, achei aquele equipamento pra você, mas a doutora Amaral tá na festa. Pois é, acabei de vê-la. Quer ser meu convidado de honra? É, guarda uma coxinha pra mim. Tô indo te encontrar. Beth, não tô sozinho. A gente se vê na festa. Que beleza. Chegando na área. Acabou. Esse era o último deles.
as coordenadas do Joyce o quanto antes. O atual da Monarch que está indo interceptar. Guarda 5 na linha. Acabei de ver ele entrando na galeria de túneis perto da festa. Beth? Tô indo pra aí. Ele acabou com o meu esquadrão inteiro. Solicito reforços imediatos aqui. De novo. Dava pra ver a mansão onde o baile aconteceu. Eu tinha que dar um jeito de chegar lá. Dava pra ver o campo de energia de outro neutralizador de Cronon da Monarch. Ele sugaria os meus poderes. Eu tinha que achar um jeito de desativá-lo. Não vão funcionar dentro daquela esfera. Melhor tomar cuidado. Alguém traz aí, vamos nós. Meus poderes não vão funcionar dentro daquela esfera. Melhor tomar cuidado. Minha deixa.
Meus poderes não vão funcionar dentro daquela esfera. Melhor tomar cuidado. Chegando na área. Meus poderes não vão funcionar naquela esfera. Melhor tomar cuidado. Okay.
Aí, assim que eu gosto. Meus poderes não vão funcionar dentro daquela esfera. Melhor tomar cuidado. A segurança tá pesada. Talvez seja melhor desligar aquela máquina. Assim que eu gosto.
Deus! Você estava indo para a festa. Qual era o seu plano? Eu tinha que chegar até a Doutora Amaral antes do lapso acabar e a Monarch saber que eu estava a caminho. Deve ter um jeito de passar por aquele portão. Esse é o único túnel pelo qual Joyce pode ter entrado. Vigie a saída. Vou encontrar só. Senhor, tem certeza de que não quer ajuda? Já vimos do que o Jack é capaz. Sou o único que pode impedi-lo. Se ele chegar ao continente, nem adianta mais tentar. Vigie a saída. A Beth deve estar aqui em algum lugar. Preciso chegar até ela antes que o lapso acabe. Não vai demorar muito tempo. Garanta que tudo aconteça tranquilamente nesse final. Você sabe a importância dessa festa para nós. Espero não estar passando dos limites, senhor, mas não estou gostando disso. Por favor, leve alguns dos nossos homens com o senhor. Preso ou solto, Joyce é perigoso. Fico emocionado com sua preocupação equivocada. Eu dou conta do Joyce. Arrogante do caralho. Mas ele bem que me deu uma chance. O discurso do Sr. Serene tinha sido excelente. O mundo estava indo pro brejo, mas a galerinha do canapé estava aproveitando a festa. O quê? Calma, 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 Beth! Jack! Ei!
Nossa! Olha pra tudo isso. Espero que faça seu estilo. Essas pessoas não fazem ideia de que mete bala em metade do parque de diversões do povo. É, mas a Mona que faz. Acho que meu disfarce não vai durar muito. É, bom, mas acho que ele não seria útil na próxima parte. Ok, a doutora Amaral tá dentro da mansão em algum lugar. Vamos pegá-la. Com um pouco de sorte, vamos embora antes que alguém perceba. Ok, você primeiro. Precisamos chegar no escritório da doutora Amaral. O lapso pode ruir a qualquer momento. Qual o plano quando a pegarmos? Tem um ancoradouro do lado da mansão. Ok, podemos usar esse método. Errado e na hora errada, literalmente. Jack, a doutora Amaral tá aqui dentro. Precisamos chegar até ela antes do tempo voltar ao normal. Melhor não esperarmos. Vamos atrás da doutora Amaral. Que o tempo volte ao normal e esse drone faça picadinho da gente. Vamos lá, doutora. O que é isso? O que? Ah, não! Isso não é nada bom. Está acontecendo mesmo. Você! Você é o Jack Joyce. Você veio me matar. Não, mas você vem com a gente. Precisamos de você. Não. Não foi um pedido. Está ruindo! Vamos, anda, anda! Cadê o barco, porra? Bem ali! Ok, vai! Coloca ela no barco, eu distraio eles! Vamos, vai, doutor! Vai logo, rápido! Isso não vai ficar barato! Merda, atiradores! Entra logo! É o Joyce! De alguma forma, ele passou pela gente! Não deixem escaparem! Alguém ligue pro senhor Serena! Fechando o portão. Vamos ficar vulneráveis se você não abrir pra gente. Vou dar um jeito nisso. Dá o fora assim que conseguir, tá bom? Procurar.
Deixa comigo. Jack, estão fechando o portão. Vamos ficar vulneráveis se você não abrir pra gente. Vou dar um jeito nisso. Dá o fora assim que conseguir, tá bom? Pink. Jack, estão fechando o portão. Vamos ficar vulneráveis. Você não vem pra gente. Vou dar um jeito nisso. Dá o fora assim que conseguir, tá bom? Vai lá, bosta, acabou. Voltem ao se. Jack, está fechando o portão. Vamos ficar vulneráveis se você não abrir pra gente. Vou dar um jeito nisso. Dá o fora assim que conseguir, tá bom?
atacando. Hora de vazar. Deixa comigo. Preciso abrir o portão. O portão ainda tá fechado. O que aconteceu? É, tô tentando dar um jeito. Aguenta aí. Tô vendo isso. Mas e você? Tudo certo. Vai. Eu posso passar aí. Não, vai logo. A gente fez tudo isso só pra pegar ela. Beth, tô contando com você pra ela continuar viva. Eu dou um jeito de sair. Meu plano era simples. Tinha uma ponte pro continente. Eu ia lutar contra tudo que a Monarch mandasse contra mim, roubaria um carro e voltaria pra piscina dirigindo. Só não esquece que precisamos de atendido.
atingido! Com a Beth e a doutora Amaral livres, estava na hora de ir embora. Para isso, eu precisava de um carro. Estacionamento com o Valet, o favorito dos ladrões de carros. Essa coisa que cresce dentro de mim. Tenho lutado contra ela por 6 longos anos. A doutora Amaral estava desenvolvendo uma cura para a síndrome de Crohn. Ela era a única que conseguia administrar os tratamentos que controlavam minha doença. Paul? E o Jack tirou ela de mim. Como isso foi acontecer, Martin? Como é possível eles terem conseguido levá-la? Paul, sua doença está falando mais alto. Estou do seu lado.
Você tem razão. Levaram ela embora. Sem a Sofia, não tenho nenhuma chance de cura. Fizemos tudo o que pudemos. Mas há forças atuando contra você dentro da Monarch. Acho que o Burke foi só a ponta do iceberg. O Joyce não fez isso sozinho. Senhor? Nós recuperamos o laptop da doutora Amaral. Ele tá ligado ali, se quiser dar uma olhada. Já vou ver isso. Quero revisar as contas da Sofia. Se ela estiver certa, a ruptura evolui com muito mais rapidez do que imaginávamos. Você sabe o futuro. Não é o caso da doutora Amaral. Será que o protocolo salva-vidas sequer tem viabilidade para ativação? Ela quer te convencer de que o cronograma está errado. Por quê? Para você se apressar e cometer um erro? Há pessoas contra você. Talvez ela seja uma delas. Ela não é. Você está disposto a apostar seu plano inteiro nisso? Imploro a você, adie a ativação, Paul. Deixe-me colocar ordem nas coisas, antes que isso saia completamente do controle. Eu devia ter ficado aqui. Alguém fez uma denúncia falsa e me mandou para os túneis para me distrair. Como eu já disse, tem gente contra você. De quem era aquela voz no rádio? Ainda estamos tentando descobrir. Como prefere continuar?